De nada, inocente, sabe de nada. Brasileiro tem que ser estudado, brasileiro tem que ir pra NASA. A verdade é essa, o brasileiro tem que ir pra NASA. Eu trabalho aqui nesse quartinho, né? Muito calorento, por sinal, tenho esse ventilador. Olha o ventilador aí, ó. Olha o ventilador. Trabalho na garagem da minha casa, olha o carro ali, ó. Trabalho na garagem da minha casa. Aí, que eu fiz, cara? O ar sai quente. O ar é quente, né? Do ventilador. Eu coloquei uma garrafa PET aqui desse lado. Amarrei ela ali, ó. A garrafa PET. Beleza? Quando eu ligo o ventilador, o ar sai normal, sai do ventilador, mas sai um pouquinho também nessa garrafa PET. Passa por aqui e entra dentro da caixa de isopor. A caixa tá cheia de água, ó. A caixa tá cheia de água. Então o vento entra por aqui. Pela garrafa PET, passa por aqui e entra dentro da caixa de isopor. A caixa tá cheia de água. Sai pelo outro lado. Olha lá, fiz um furo do outro lado. Olha ali, ó. Olha aí, fiz um furo do outro lado. E esse cano vai lá na minha mesa. Olha lá na minha mesa. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Sai aqui, ó. Sai aqui, ó, na minha mesinha. Olha, olha aqui, ó. O ar gostoso. Um ar mais úmido, com água. Saindo aqui pra mim, onde eu estou trabalhando. Brasileiro tem que ser estudado, cara. Vai na NASA agora. Hã? Chama a NASA agora pra saber o que é isso. Que gambiarra fantástica. Compartilhe o vídeo pra outras pessoas fazerem isso em casa também. Não é aquela coisa. Não é aquela coisa. Mas já ajuda. Urra! Urra! O que você acha disso? Ah, chama a NASA agora! Chama a NASA agora!